Senhor presidente, senhoras deputadas, senhores deputados, o projeto que apresentamos em parceria, Vossa Excelência e eu, lembrando, em primeiro lugar, que assim que a pandemia se instalou entre nós e, consequentemente, foi necessária a adoção de medidas de isolamento social, que seguem muito importantes ainda, já que no Brasil os números são estrondosos, né? São mais de 90 mil pessoas mortas, no Rio de Janeiro mais de 13 mil pessoas mortas, no Brasil mais de 2 milhões e 500 mil pessoas infectadas. As escolas tiveram que suspender suas atividades presenciais, como sabemos. O primeiro desafio, o primeiro grande desafio, aqui já mencionado pelo Flávio, é o processo relacionado à manutenção do vínculo dos estudantes com as escolas, o seu processo de formação. Deputado Renan Ferreirinha, discutimos isso várias vezes, né? Com a mediação das tecnologias, das plataformas virtuais, digitais, entretanto, sem se levar em conta, muitas vezes, um quadro de exclusão que estava se aprofundando, porque a dura realidade, infelizmente, de milhões de alunos em sistemas públicos de educação do Brasil inteiro, não apenas do Rio de Janeiro, é de dificuldade de acesso regular, né, ao mundo da internet. Então, a primeira preocupação que se instalou foi como garantir, né, que as desigualdades escolares, que já estavam colocadas, é claro, antes da pandemia, não se aprofundassem em função do fenômeno da exclusão tecnológica, da exclusão digital, que deixa muitos alunos, como até hoje, com digamos, com atividades educacionais muito rarefeitas, muito interrompidas. Isso, inclusive, é uma preocupação adicional em função da marcação do Enem para janeiro de 2021, que coloca estudantes de terceiro ano do ensino médio das redes públicas numa situação muito difícil. E a segunda preocupação, grande também, é com essa discussão que começou a acontecer nesse momento que nós já estamos completando, daqui a pouco, 5 meses de isolamento social, o retorno às aulas presenciais. Eu sou daqueles que acham que, pela própria natureza da atividade escolar, o cotidiano escolar, o cotidiano pedagógico na escola é feito, inevitavelmente, de pequenas ou grandes aglomerações, em sala de aula, em reuniões, nos pátios, nas quadras, enfim. Portanto, é inevitável, no cotidiano da escola, deputado André Siciliano, que estudantes e profissionais de educação façam pequenas reuniões, façam pequenas aglomerações. Por isso, eu acho que a atividade escolar presencial deve ser das últimas a retornarem a uma certa normalidade presencial, entre aspas. Enquanto isso, é importante planejar o futuro. Esse é o nosso projeto. Nosso projeto não tenta antecipar retorno de modo algum, mas aponta nessa direção. Quando da retomada, segundo orientações das autoridades sanitárias e científicas, que muitas vezes, Flávio, dependendo do contexto municipal, dependendo do contexto estadual, a própria autoridade sanitária pode estar pressionada pelo prefeito, pelo governador, por isso que é importante combinar as orientações das autoridades sanitárias com as autoridades científicas, que estudam e pesquisam o tema. E, nesse sentido, o projeto aponta para a necessidade de que as famílias possam ter a opção, possam fazer a opção, tendo em vista que podem não querer colocar seus filhos sob risco, né? As comunidades escolares podem se transformar, dependendo da forma como se der esse retorno, em perigosos vetores de contágio, de contaminação, tanto profissional de educação quanto estudante. Então, com uma série de preocupações que estão detalhadas no projeto, inclusive algumas emendas que eu mesmo apresentei, outras que foram apresentadas, eu acho que o projeto pode dar uma contribuição para um retorno mais prudente, mais protegido, quando chegar o momento, enquanto não houver medicamento, vacina comprovadamente eficaz contra a Covid-19. É o espírito do projeto. E eu acho que as instituições particulares não estão acima do bem e do mal. Podem sim ser objeto de legislação, podem sim ser objeto de regulação do poder público, claro, com bom senso, com diálogo, com prudência. É um pouco que a gente tenta fazer diante de um dos dilemas mais graves. Inclusive, tem prefeituras anunciando retorno às aulas presenciais sem as devidas precauções adequadas. Tem escolas que não têm nem saneamento adequado. Para concluir, por favor, Zaqueiro. Vou concluir agora, portanto, falar da importância do projeto. Eu sei que algumas emendas certamente vão ajudar, vão aperfeiçoar. Eu espero que a gente tenha uma legislação moderna, prudente, de bom senso, sobre um tema tão delicado, que é o eventual retorno, o futuro retorno das atividades presenciais nas escolas do Rio de Janeiro.